Olá, como vamos todos? Tudo bem? Hoje a gente vai fazer um programa um pouco diferente. Vocês vão só ouvir minha voz e ver vídeos e fotos, tá? Porque eu fiz um procedimento no rosto, não estou podendo gravar, mostrar no momento o que é que eu fiz. Mas depois vocês vão ver. Então vamos lá, a gente vai começar fazendo a nossa classe. O prato é um risoto de camarão com crisps de Ramon Serrano, né? A gente vai começar temperando o camarão. Eu comprei o camarão daquela marca Noronha. Temperei com azeite, limão, sal, lemon pepper, e um pouquinho de alho. Né? Deixei ele pegando gosto enquanto eu fui preparando o resto da place, tá? Aí a gente vai ter o arroz arbóreo, o parmesão ralado grosso, né? Eu gosto daqueles cilindros do faixa azul, meia cebola branca cortada em cubinhos, três dentes de alho picadinhos, salsinha picada, uma taça de vinho branco seco e o caldo. Esse caldo é um caldo que eu faço quando eu compro camarão com casca. Aí eu aproveito essas cascas para já fazer um caldo com salsão, alho, cebola, umas ervinhas, um pouco de sal. E a gente deixa cenoura, né? Rodelas de cenoura. A gente deixa isso ferver bastante, né? Para que solte todos os aromas, todos os sabores dos ingredientes. Depois eu coo, uso para o risoto que eu estiver fazendo naquele momento e o que sobra eu guardo em garrafinhas plásticas, dessas de água mineral que a gente compra fácil no supermercado, e guardo congelado no freezer para quando eu for fazer risoto novamente poder usar. Tá? Além dessa plástica que vocês estão vendo, tem a manteiga, que é como a gente vai refogar esses ingredientes, né? E em paralelo tem o Ramon Serrano, que eu peguei três fatias, coloquei numa forma e coloquei no forno para ele secar, né? Ficar queimadinho, ficar tostadinho. Basta assim uns 20 minutos de forno e ele a gordura derrete e ele fica bem tostadinho, como vocês vão ver na foto lá na frente, tá bom? Então agora vamos passar para o preparo propriamente dito. Então, iniciando a nossa receita, a gente vai pegar uma panela boa, né? Grandinha, porque são vários ingredientes. E vai começar a derreter a manteiga, acrescenta a cebola para ela ficar molinha, né? Aguarda até ela ficar bem transparente. Quando ela estiver transparente, a gente continua mexendo, mexendo até que toda a cebola seja envolvida por essa manteiga quente e vá fritando, né? Assim que ela estiver fritinha, a gente vai acrescentar o alho. Acrescenta-se o alho. E espera que ele também frite junto com a cebola, formando essa dupla que traz um aroma para casa toda maravilhosa, né? Manteiga com cebola e alho dá um aroma maravilhoso pela casa. Então, juntamos o nosso alho picadinho, vamos misturando com a cebola. Enquanto isso, nosso caldo
está lá esquentando, né? Para ele estar bem fervente na hora que a gente for usá-lo, né? O risoto eu já fiz uma vez, os ingredientes são semelhantes, a base do risoto é aquela que eu já ensinei para vocês da outra vez, né? Mas não vai, não custa nada a gente dar uma repetida. Nesse eu acrescentei o alho, que no outro não tinha, tá? E aí, depois dos dois misturados, a gente acrescenta o arroz arbóreo, mexe bastante para que ele se misture bem com esse refogado, né, de alho e cebola. É assim que ele vai pegando o gostinho, né? Lembrar que a gente não lava arroz arbóreo, tá? Porque a ideia não é tirar o amido do arroz, é deixar ele desse jeito que ele vai soltar uma ligazinha, né? Se a gente lava o arroz, ele perde essa liga de um grão para outro, tá? Então, refogamos bastante o nosso arroz com a cebola e o alho, mexendo. Sempre para que ele não grude na panela. Essa é uma panela de cerâmica que é excelente para fazer risoto e outras receitas, porque ela não gruda e depois é bem fácil de lavar, tá certo? Então agora a gente vai acrescentar a taça de vinho branco. Também dá um perfume muito especial. É importante que o vinho seja um vinho seco. Eu vou dar a dica, inclusive, eu tenho comprado o vinho no Recife Bom, que é novo extra bom, né? O Loma Negra, o Pinot Grigio, eles têm o Sauvignon Blanc também. São vinhos com preço excelente, variam de R$ 23 a R$ 26. E é um vinho seco ótimo para cozinha, porque ele, inclusive, a tampa é de rosca. E você usa o que você precisa, e o que você não for usar, você guarda na geladeira. Certo? Aí o nosso caldo, já bem quentinho, né? E a gente então olha para o relógio e começa a contar. A partir do momento que a gente vai botar o caldo, a gente começa a contar 20 minutos, certo? Então esse é o tempo de cozimento do arroz. São 20 minutos acrescentando caldo e mexendo, tá? Então vamos lá. Começando com uma concha, a gente vai jogando este caldo dentro do arroz, umedecendo bastante esse arroz e mexendo, né? A gente não pode parar de mexer, certo? Misturando bem. A gente só mistura o caldo depois que o vinho tiver secado na panela, tá? Então o arroz já absorveu aquele gostinho do vinho branco, certo? Continuando a colocar o caldo, né, com a nossa concha e de olho no relógio. Para que com 18 minutos no máximo a gente acrescente os camarões, né? No final, já porque ele cozinha bem pouquinho, como ele já é pré-cozido, a gente vai deixar ele cozinhar muito pouco, né? Antes do camarão, a gente acrescenta o queijo ralado grosso, né? O parmesão ralado grosso, que vai dar uma cremosidade, uma liga. E aproveita para dar uma salgadinha nesse nosso arroz, né? Nesse nosso risoto. Então mistura bem o queijo parmesão. Isso lá por volta dos 15 minutos de cozimento do nosso arroz, né? Vejam que o caldo já está no fim, falta pouco para a gente acrescentar o resto dos nossos ingredientes, tá bom? Misturou esse queijo, cuidado para não deixar colar no fundo. A gente vai agora acrescentar o resto do caldo que sobra, né? Que sobrou. Tem por volta de 1,5 litro de caldo, é mais ou menos o que a gente usa
para todas as receitas, para um risoto para 3 pessoas, tá? Essa quantidade que eu estou fazendo é um risoto para 3 pessoas. Eu não usei todo o camarão, eu usei metade do saquinho de 400 gramas. Então, vocês vão ver que é suficiente para essa quantidade de arroz, certo? Então, acrescentando o camarão já temperadinho, misturamos, né? Dá uma boa mexida para que ele incorpore no arroz e vá cozinhando junto com essa água, né? Com esse caldo. E mais ou menos 2 minutos ele tá já bonzinho, a gente acrescenta o tomate, né? Tomatinho cereja cortado em cubinhos, dá um colorido bonito, e dá um sabor bem agradável também. E depois que a gente mistura bem, dá uma secadinha nesse arroz, né? Aí eu resolvi acrescentar, além da salsinha, né, que a gente vê aí, eu resolvi acrescentar uma bela colher de manteiga, bem como os franceses fazem, né, para dar um brilho, uma maciez, uma homogeneidade nesse risoto. E fez a diferença essa colherada de manteiga. Lógico que a gente usa uma manteiga boa, né? Eu gosto muito da Itacolomi, mas essa manteiga de hoje foi Regina, que também é bem gostosa. Certo? Mexemos bem, acrescentamos o tomate, lá vai a colher de manteiga, deixa ele descansando. Olha aí a colherzinha de manteiga, né? E a gente deixa a comida descansar enquanto a gente vai salvar o nosso Ramon Serrano, que tá lá dentro do forno, tá certo? Então, enquanto esse risoto, que está com cheiro divino, fica aí pegando o gostinho de todos os ingredientes, a gente vai deixar ele descansando. E vamos tirar o nosso Ramon Serrano, que já tá bem douradinho, bem bronzeado do forno, tá? Opa, que essa luva é chatinha. A assadeira tá quente, não vamos nos queimar, né? Pronto, com uma espátula você tira ele tranquilamente da forma, que é uma forma não aderente, né? E a gente parte com a mão esse presunto, que tá bem torradinho. E vocês aí vão ver na harmonização do prato, que ele vai enfiadinho assim no risoto. E o conjunto ficou delicioso, tá? Ele é um pouco salgadinho, mas aí a gente comendo junto com o arroz, ele fica muito gostoso, dá um crocante, dá um gostinho diferenciado, tá? Lógico que é uma opção, vocês podem fazer como vocês quiserem. Da outra vez eu misturei maçã verde e raspas de limão. Aí nesse a gente vai fazer um pouco diferente. Eu acrescentei o tomate, o alho e os chips de Ramon Serrano. Eu espero que vocês gostem. Eu achei muito gostoso. Eu consegui fazer essa filmagem porque eu convidei uma amiga para jantar aqui comigo. Então, ela, uma terceira mão, né, para ajudar. Foi feita a quatro mãos nesse sentido, né? Ela filmou e fotografou e eu pude me preocupar em fazer a receita só, tá bom? Então, um abraço para vocês. Segue aí essa sugestão para o São João. E a gente se fala daqui a 15 dias, tá? Grande abraço, obrigado pelas mensagens maravilhosas e elogios que vocês têm feito lá no YouTube. E agradeço e conto com vocês. Façam suas receitas e me contem, tá bom? Grande abraço, tchau, tchau.